um terremoto, né, que há suspeitas que seja um outro teste nuclear de Kim Jong-un, tá? Um terremoto foi detectado perto do local de teste nuclear da Coreia do Norte, provocando medos de que Kim possa ter realizado outro teste nuclear, tá? Dia 12 de outubro de 2017, tá? Ok. Um terremoto de 2,9 na escala Richter vem após um terremoto de magnitude 6,1 no mês passado, que Pyongyang afirma ser resultado de um teste de uma bomba de fusão ou bomba H, né? United States Geological, né, mostra que o terremoto foi detectado a apenas 5 quilômetros de Sung Jibaegan, tá? Uma cidade perto do local de teste de Pyongyang, tá? E acrescentou que não pode confirmar se o terremoto foi natural ou artificial. Então, até o momento, pessoal, não está confirmado, mas eu vou ficar ligado, vou ficar de olho nas notícias. Mas já estou notificando para vocês que já foi, a Terra tremeu lá perto da Coreia do Norte, e estão desconfiando que seja mais um teste nuclear da Coreia do Norte. Qualquer momento eu posso estar voltando novamente com mais.